TV Cidade 10, aproximando e compartilhando com você bons momentos. www.tvcidade10.com.br. Oficina de Música Cristiano Cesarino, a arte da música que lhe faz muito bem. Aulas em grupo ou individual para você mostrar todo o seu talento musical. Oficina de Música Cristiano Cesarino, Riva da Vecorreia 560, Sala 103, em frente ao SESI. Telefone 5532-425598 ou 8116-0886. Cidade 10, uma TV sem fronteiras valorizando o que é nosso. Estamos iniciando o programa Movimento Nativo, aqui nas dependências do CTG Fronteira Aberta, na 18ª Região Tradicionalista, em Santana do Livramento, levando os nossos artistas consagrados, também como aqueles artistas iniciantes, desta forma dando oportunidade para que o nosso movimento nativo, a nossa música gaúcha, possa cada vez chegar mais aos nossos web espectadores. Nesta oportunidade a gente recebe esta prenda, que tem já uma significativa participação nos eventos da nossa região, em Santana do Livramento e na 18ª Região Tradicionalista, prenda, lá do CTG Rincão da Carolina. A gente está recebendo Andressa Luz, essa prenda pelotense, e que adotou a nossa querência de Santana do Livramento como a sua morada. Saudações, Andressa, estar recebendo você. Muito obrigada, Cristiano, pelo convite de ter vindo aqui hoje na TV Cidade 10. Como tu disse, pelotense, mas de outras nações também. Eu nasci em Porto Alegre, morei mais da metade da minha vida lá, mas aí me mudei para Pelotas, e lá em Pelotas é que eu conheci a música mesmo, faz muito tempo que eu gosto de cantar, mas em Pelotas é que eu comecei a gostar da música nativista, a participar lá diziam rodeios, eles chamavam de rodeios lá, e graças a Deus eu consegui conquistar vários troféus, várias premiações lá em Pelotas. E vai fazer 3 anos, mais ou menos, que eu estou morando aqui, em Santana do Livramento, E aqui eu descobri que eu tenho outra vocação também, de compor músicas, E essa vocação surgiu na vertente nativista, que é um que é o festival que acontece no Instituto Estadual, E lá foi que eu me encontrei nessa área, assim, mais nativismo, da composição. E foi lá onde eu participei a minha primeira vez, no Festival de Música Inédita, compondo uma música, que felizmente ela entrou. Infelizmente ela não foi uma das finalistas, mas foi lá que eu comecei assim a gostar mais dessa linha de música inédita, e hoje estamos fazendo outras composições, vamos tentando outros festivais. Tu havia comentado também a questão da tua família, tua avó, Isso. Que incentivava, de Pelotas ou de Porto Alegre? A minha avó é de Santa Rosa. Oh, mas que volta aí. De Santa Rosa. Mas ela mora em Pelotas, Ela tá agora tá morando em Pelotas, junto com a minha mãe, meu irmão, É que a família toda por aí, Brasil afora a família. Mas a minha avó, assim, foi sempre um incentivo muito bom, muito grande para mim. Até hoje ela segue me incentivando, E ela é um grande exemplo para mim, porque ela já cantou também em coral, Ela, muito tempo atrás, ela trabalhou na agência dos Correios e tinha coral, E ela participava, e foi por isso que ela me incentivou bastante nesse meio. Mas que maravilha, Então, a Porto Alegrense, Pelotense, Santarense, Do mundo. Por aí afora. Do Rio Grande. É. Então, Andressa Luz, que tema que tu nos trazes para esse primeiro bloco? Vou trazer uma música que foi uma das composições que eu escolhi para cantar no festival Enarte, que se chama Lágrimas de Cinamomo. Música.
levanta peras, vertem pelos retirantes suas lágrimas sinceras, mesclam ao véu do sereno o gosto amargo do pranto, são gotas cheias de aceno. Cheias de aceno a pingar do verde manto, os dias de sol dormidam na memória emudecida e na carne da madeira ainda sangra a despedida. Das folhas, quando chegam os outonos, a lembrança dos piazitos e a saudade de seus donos, a lembrança dos piazitos e a saudade de seus donos. Vazio das taperas, os dias de sol dormidam na memória emudecida e na carne da madeira ainda sangra a despedida. Dos piazitos e a saudade de seus donos. Esse é o programa, né? Movimento Nativo, recebendo Andressa Luz. Fazemos um breve intervalo e logo retornamos. Oficina de Música Cristiano Cesarino, a arte da música que lhe faz muito bem. Aulas em grupo ou individual para você mostrar todo o seu talento musical. Oficina de Música Cristiano Cesarino, Riva da Vecorreia 560, Sala 103, em frente ao SESI. Telefone 5532-425598 ou 8116-0886. Estamos retornando, né, com o programa Movimento Nativo pela TV Cidade 10, uma TV sem fronteiras, valorizando o que é nosso. Essa oportunidade aqui nas dependências do CTG Fronteira Aberta, onde a gente manda o nosso saludo, né, a toda a patronagem, né, desta entidade querida, né, e bastante
marcante aqui de Santana do Livramento, né? Então mandamos um abraço à família CTG Fronteira Aberta, né? E a gente também fica lisonjado com todos os feedbacks aí, as pessoas que de uma certa forma compartilham, né, os nossos programas que estão sendo exibidos, né? Esse mês a gente teve uma programação especial nesses últimos 4 programas, né, praticamente o mês todo, com apresentação de mulheres, né? Então, uma forma de homenagear, né, a mulher gaúcha, né, no, a passagem, né, no dia 8 de março do Dia da Mulher, né? Então, finalizando, né, essa apresentação com a Andressa Luz, né, essa intérprete que vem surgindo, né, com uma grande força, né, no cenário do meio nativista, né? Então, nos conta um pouco, né, Andressa, que além de cantora, tu também é prenda, né, de entidade tradicionalista. Então, nos conta um pouco da tua trajetória tradicionalista, né? Sim, como eu já tinha falado no outro bloco, né, Cristiano, eu vim de Pelotas. Lá em Pelotas foi que eu comecei nesse meio mesmo, né? No primeiro CTG que eu participei lá, entrei para o grupo de danças e lá fiz o concurso para ser prenda daquele CTG e fui consagrada segunda prenda lá, né? Fiz o concurso, passei como segunda prenda lá naquela entidade. E aí, quando eu vim para Santana do Livramento, eu entrei para dançar no grupo de danças do Rincão da Carolina. E lá vi que era uma coisa bem, bem importante, assim, né, de ser trabalhado, por causa que muitas prendas, às vezes, querem, mas não querem, assim, trabalhar, né? E eu sempre tive essa vontade, assim, essa coragem de botar a cara a tapa, como se diz, uhum, né? E aí resolvi ser prenda do CTG Rincão da Carolina. E meu reinado, como se diz assim, gestão, né? Né? A minha gestão, ela... Uhum. Ela começou em 2013, né? Uhum. Eu vim em 2012 para cá. Eu fui escolhida a primeira prenda do CTG Rincão da Carolina em 2013. E esse ano, de 2015, termina a minha gestão lá, né? Uhum. Durante todo esse período, a gente fez um bom trabalho lá, né? Conseguimos participar dos rodeios, dos eventos que o CTG realizava, assim. Contribuí com várias maneiras, tanto que muita gente de lá do próprio Rincão me fez vários elogios durante todo esse meu trajeto, né? Dizendo, eu nunca tinha visto uma prenda que trabalhasse, que juntasse um prato quando tivesse uma janta, uhum, ajudasse na cozinha ou num bar que fosse, né? Uhum. E eu acho que o papel da prenda não é só esse de ajudar ou ir lá representando o CTG em festivais, em outras reuniões que tivesse, concursos de prendas ou qualquer um desses eventos que tivesse, o papel da prenda é estar lá dentro do CTG, uhum, ajudando, contribuindo no que for preciso, né? Uhum. Porque isso que é o que dá a gratificação, uhum, mesmo, né? E isso é o que deveria ser mais importante para todas as prendas, né? Uhum. Esse ano eu me despeço lá do CTG Rincão da Carolina como primeira prenda, uhum, né? Vamos esperar que tenha outro concurso e vamos ver quem vai ser a nova prenda do CTG lá. Mas que maravilha, né? Então, a gente vê, né, a prenda cultural, né, que estuda, que leva o conhecimento, leva a manifestação artística, os seus dotes, né? Mas me chamou realmente a atenção na tua participação efetiva mesmo, né? De até de uma maneira abraçal mesmo, como tu comentou, né? Então, isso mostra também um pouco, né, dessa força, dessa visão que eu acho que a gente tem que ter, né, do voluntariado, né? Primeiro pensar na ação e depois, né, no financeiro, na questão da profissional, né? E exatamente isso que foi prezado lá, né? Uhum. Como muitos lá, muitas, não vou dizer, mas muitas prendas anteriores trabalhavam, assim, participavam de concursos, eram extremamente cultas, assim, mas muitas não chegavam a entrar nessa parte, assim, não vou pegar, uhum, pode não ser legal, ou uhum, não sei, pode não parecer bom, assim, mas na verdade não. O que eu percebi durante a minha gestão foi que o pessoal lá precisa de uma mão, assim. Claro. Né? E isso é que foi bastante prezado lá, e eu me sinto muito, muito honrada de ter sido a primeira prenda, né?
Porque, na verdade, eu não fiz uma prova, uma coisa assim. Eu fui nomeada prenda. Né? Então, isso mostra que o pessoal dela realmente gostou, assim, precisava de um... Reconheceu que era isso que estava, acho que estava faltando, assim. Que legal. Né? Então, que música que tu vem cantar para nós e para o pessoal lá da... Eu vou cantar agora uma música que foi interpretada pela Mariane Acordes, Poema Não Escrito. Essa música que venceu a Califórnia? Isso, isso mesmo. É, então, vamos ouvir na voz da Andressa Luz. Amanhecendo, quando se morre um poema, seca a raiz de um fonema e a frase perde umidade. Quando se morre um poema, brota em cima uma saudade. Voz, né, e a presença da mulher gaúcha no programa Movimento Nativo pela TV Cidade 10. Fazemos um breve intervalo e logo
retornamos. Oficina de Música Cristiano Cesarino, a arte da música que lhe faz muito bem. Aulas em grupo ou individual para você mostrar todo o seu talento musical. Oficina de Música Cristiano Cesarino, Riva da Vecorreia 560, sala 103, em frente ao SESI. Telefone 5532-425598 ou 8116-0886. Estamos voltando, né, com o programa Movimento Nativo pela TV Cidade 10, uma TV sem fronteiras, valorizando o que é nosso. É, então, nesta oportunidade aqui nas dependências do CTG Fronteira Aberta. É, então, a gente manda mais uma vez o nosso agradecimento, né, e também ressaltando, né, que o nosso programa agora com essa nova nomenclatura em virtude da recente parceria da TV Cidade 10 com a TVE. Né, então, nessa circunstância... tivemos que adequar uma série de programações, né, inclusive também o nome deste programa, né, já que o programa Galpão Nativo da TV passará a ser transmitido na TV Web Cidade 10, né, às 10 horas. Então, nessa circunstância, né, o nosso programa, que agora passa a ser chamado de Movimento Nativo, vai ser transmitido aos domingos, né, às 11 horas da manhã. E, normalmente, também, né, esses programas podem ser compartilhados, né, através aí da fanpage, né, no Facebook, né, pelo link TV Cidade 10 Livramento. Né. Então, dessa forma, a gente vai pedindo a contribuição, né, dos nossos web espectadores, né, que compartilhem e multipliquem, fazendo com que esses artistas cada vez mais cheguem, né, na alma, né, e no ouvido, né, e no coração de quem toca. Então, a gente está lisonjado aí com a presença, né, de Andressa Luz, né, que encerra essas apresentações especiais aqui na TV Cidade 10, alusivo, né, à passagem, né, do mês, né, da mulher. Então, Andressa, né, nos deixa o contato, né, para as tuas apresentações. Né. Sim, meu telefone, né, de uso pessoal, é o número 55-8405-0584. Não tem como esquecer. Repete, né, de novo, né, que eu sempre digo, né, eu sou a moda antiga... Eu tenho celular, mas não sei mexer direito, então ainda tenho bloquinho de nota. Tu já viste, né, que eu ando, sim, com bloquinho de nota. Então tem que anotar devagarinho lá. 55-8405-0584. Então aí, né, essa belíssima cantora, né, que é música nativista, que também está fazendo, né, o projeto... Outras apresentações também, uhum, de outras linhas, não nativistas, mas... Outros caminhos também, né? Uhum. Deixar esse é meu contato, dá para fazer qualquer outra apresentação. Assim. Tão legal. Bom, que música que tudo nos traz para esse encerramento, né? Trouxe outra música que eu vou... que eu coloquei no meu repertório para participar do Enart também. É a música... A música é... do Espinho, né? Espinho... Espinho nasce com ponta. Isso, essa mesma. Isso, né? Uma letra do Gujo Teixeira e a música do Luciano Maia. Participou no Canto Missioneiro essa música. Isso, com a intérprete Juliana Esperevello. Isso aí, né? Então, uma música belíssima, né? E a gente fica, né, com vontade de ouvir na tua voz, né? Então, vamos lá, então. É o Andressa Luz, Espinho nasce com ponta. Fazer um bom cavalo, quanto laço vai pro pasto, até se botar um pialo, quanta coisa se aprende na lida que nos reponta. Eu sei bem, aprendi cedo que espinho nasce com ponta. Quem mostra aquilo que é, entende bem o que falo. Ter espinho é ter consciência de saber por que usá-lo. Conheço quem
pontas expostas. Conheço a dor mais aguda, tua verdade se mostra. Conheço a dor mais aguda, quando a verdade se mostra. Quem quiser mostrar as garras, pode até seguir sozinho, mas há de firmar raízes pra sustentar seus espinhos. Que um dia tudo se acerta, quando a vida cobra conta. E aprende, nunca esquece, que espinho nasce com ponta. Que espinho nasce com ponta. Espinho se mostra sempre, espinho cedo desponta. Eu sei a intenção do espinho e o porquê que nos aponta. Bem conheço a verdade da história de quem nos conta, mas não é. Nos afronta. Quem se garante, se afia naquilo que vai mostrar. Não teme quem lhe ataque, sabe onde pode chegar. Sei dos dois lados do espinho, de ser ponta e ser contido. Aprendi a esconder a dor quando me encontro ferido. Aprendi a esconder a dor quando me encontro ferido. Quem quiser mostrar as garras pode até seguir sozinho, mas há de firmar raízes pra sustentar seus espinhos. Que um dia tudo se acerta, cobra conta. Quem aprende nunca esquece que espinho nasce com ponta. Que espinho nasce com ponta. Que espinho nasce com ponta. Bom, mais uma mensagem, né, que tu deixa pro teu público, né? Um abraço para alguém. Gostaria de mandar um abraço, um salve para todas as mulheres, né? Já que esse é o mês da mulher, né? E que fique aí, já deixei o meu contato, né? Quando alguém quiser me contatar. Gostaria de deixar um abraço aos meus amigos, a quem me apoiou, a família, né? O pessoal lá do Rincão da Carolina, que está sempre me apoiando também. Um abraço ao patrão, José Machado, a Carmen. Né? E o pessoal do bailado também, né? Do grupo de danças lá, que estão sempre me apoiando também nos festivais. Muito bom. Mais uma vez, né, nosso agradecimento, Andressa, né, por estar participando, né, de toda essa programação especial aqui na TV Cidade 10. As portas sempre estarão abertas, né, para que retornes, né, com essa tua interpretação forte, né? E a gente fica muito feliz de poder estar recebendo teu talento. É assim, né, TV Cidade 10, dando oportunidade para os artistas iniciantes, né? A gente vendo todo o conteúdo, né, musical que tem a Andressa, né? A gente dizer iniciante é até meio paradoxo, um grande talento, uma grande promessa, e que a gente acredita muito que possa, ao longo do tempo, aí, se tornar uma das grandes, né, cantoras, né, do nosso meio nativista. Então, valorizando também os artistas consagrados e assim também a cultura do nosso sul do Brasil. É, TV Cidade 10, uma TV sem fronteiras, valorizando que é nosso programa Movimento Nativo, aqui das dependências do CTG Fronteira Aberta, nesta oportunidade. Nosso carinho, nosso abraço e até outros programas.